E hoje iremos reagir ao rap do Corazon. Se eu tiver errado, me corrijam. De One Piece. Bora lá! Aqui quem fala é a Dami. E aqui quem fala é a Gabi. É isso aí, galera. Hoje a gente vai reagir. Indicado pelo Vlog D2. Fala, o nome do bicho é tão complicado pra Vlog escrever. D2D. Rapaz, muda esse nome, garoto. Complicado. Belezinha? Ó, tá aparecendo o card aqui em cima aqui com o nome dele. Belezinha, galera? Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e ative o sininho pra receber novas notificações. Plim, plim. Plim. Então, galera, sem muitas delongas, vamos lá pro react lá e ver como que tá. Porque, cara, só pela thumbnail do vídeo, o negócio deve estar muito bravo. Belezinha? E já na capa já eu já tenho algumas dúvidas. Já vocês vão, acredito que vocês vão me ajudar nessas dúvidas, belezinha? Então, bora lá. Vai ficar bem, tudo vai ficar bem. No final das
que ia até o final na procura. Achamos a sua cura. Então, era pesado. Pesadão isso. Mano, sabia mais ou menos que tem uns spoilers pesados nesse rap, cara. E, mano, já tem várias dúvidas, galera. Primeiro, o irmão dele é o Flamingo, né? Se eu estiver correto, deixa ali o do cabelo loirinho lá, não sei o nome dele. É que cuida do menino, né? Que é o... Esse nome dele agora. Mano, é tanto nome, velho, nesse anime. Tá, mas o Flamingo lá, ele é irmão desse loirinho. Esse loirinho cuida do menino, aparentemente, e ele quer achar a cura pro menino, né? O menino é meio... Não, eu acho que não é isso, porque... Lembra no Happiness Show que o menino, ele quer achar uma cura pra irmã dele? Ah, sim. Então, e a cura pra irmã dele... Tipo, ele deve estar vagando pelo mundão pra ver se acha cura pra irmã dele. E eu acho que esse cara quer ajudar ele curar a irmã dele, entendeu? Que se curando a irmã dele. Ah, meu, eu não sei, galera. Deve ser alguma coisa assim, mais ou menos. Ai, meio bagunçado. É. Tipo... Mano, deixa lá nos comentários lá. Comente aí que a gente ficou perdido. De verdade, fiquei perdido. Se for isso mesmo, cara. O Flamingo matou o próprio irmão. É, pelo que eu entendi, eu acho que ele matou. Eu acho que é isso mesmo, por causa que no rap do Flamingo, ele mata os próprios pais. É. Entendeu? Aí então agora eu acho que ele mata o irmão também. Aí disse que ele não sabia que era o irmão. Não, ele sabia, o Flamingo. O Flamingo, ele é mau, ele é o pior. Ai, não deixaram sei. Até no comentário, gente, que ele é um dos piores vilão. Ah, então, gente, comente aí. Dê uma sugestão pra gente entender um pouco melhor. Eu acho que é isso mesmo. Mano, não tem como não ser. Mas eu gostei, mas achei muito sentimental. Muito... Mas é uma música sentimental. Ai, queria mais alegria. Nossa. Tipo, como ele é um vingador, ele mata a família, o irmão. Tipo assim, né? Devia ser uma coisa mais agitada, né? Sanguinária. Não, mas deve ter algum rap desse jeito, falando dele mais agitado. Mas eu curti muito esse rap também. Eu gostei da letra, mas o toque... É, o toque é meio que é tranquilo, né? Então, mano, mas eu tô muito indignado, hein? Eu tô meio perdido, velho. É, então, eu tô tipo, perdido entre aspas, né? Porque eu sei que o Flamingo é mau. E agora deu pra perceber que ele, o loirinho lá é irmão do Flamingo. O Flamingo vai matar o irmão dele. E aí o menino meio que vai ter que fugir do Flamingo. Só que ele já comeu a fruta lá, da cura lá, sei lá, acho que é algo assim, né? E eu acho que ele vai tentar salvar a irmã dele, ou alguém da família dele, que eu lembro do rap passado, mais ou menos, que era isso que ele era o desejo dele, né? E eu acho que esse menino não é mau, agora que tá dando pra entender a história, mais ou menos. Será? O menininho, acho que ele não é mau, e tanto que ele luta com... Então, deixa a galerinha responder essa, né? Pra gente não ficar na dúvida. Nossa, esqueci o nome do protagonista. Então, galera, deixa lá nos comentários lá. Que me deu um branco. Mano, é muito nome, é muitas coisas. Deixa aí, gente, pra gente tá tendo um pouco de noção. Isso aí. E ajuda a gente a compartilhar esse vídeo pra várias pessoas, pra gente chegar logo aos mil inscritos, pra gente deixa ir lá pra anime. Fale o que vocês acharam, suas sugestões. Deixa um pouco do seu spoiler aí pra gente tá entendendo. Isso aí, galera. Pode tacar. Não, eu não sou muito chegado em spoiler, não, mas, mano, eu tô muito ansioso pra assistir. Tô tentando entender, né? Porque a gente ficou meio perdido. E eu sei que até eu chegar nesse episódio, eu já vou ter esquecido já algumas coisas. Por causa que é. Mano, deve estar lá, sei lá, com 300, 400, 500. Eu não sei, mano, quando que vai aparecer esse cara. Então, pode tacar o spoiler aí. E esse spoiler também. Vai ajudar a gente também, acredito eu, a entender um pouco a anime, né? É, por mais que a gente não esteja assistindo ainda, né? Tô meio perdida. Mano. Mas é isso aí, galera. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ative o sininho, receber novas notificações de nossos vídeos, pra você estar comentando, compartilhando com seus amigos, colegas, e avós, tios, mães, pais. Isso aí, galera.
E, meu, pra gente sempre estar interagindo juntos. Meu, vai lá nos comentários lá e, mano, digita Manda e mais ajuda a sugestões gente. pra gente estar reagindo. Entendeu? E a gente tá fazendo o máximo pra fazer todas não, como que tá o nome? Reagir todos vocês, entendeu? Porque, cara, é muitas pessoas pedindo. E agora meio que, tipo, tem. A lista, antigamente, há um tempo atrás, era tipo 3, 4 pedidos. Agora tá tipo assim, 50, tá ligado? Então. Mas é isso aí que a gente gosta. Entendeu? Deixando Mano, mais mas a gente vai comentário. tentar fazer todos. E aí a gente vai fazer o seguinte: quando vir muita gente pedir, tipo, o mesmo rap, aí a gente começa a passar, tipo, um card ali, outro card aqui falando, tipo, sobre todos. Ó, tal pessoa pediu, tal pessoa pediu, tal pessoa pediu, e vai mudando os cards. Mas galera, pode pedir e interagir com a gente, que é isso que a gente quer, tá bom? Então, pra quem chegou até Valeu. aqui, um forte Um abraço, abraço aí. fiquem todos com Com Deus. Deus e até a próxima. Tchau, tchau.